E a gente fala agora sobre as chuvas que atingem os estados do Sudeste. A Agência Nacional de Mineração estendeu mais uma vez o estado de alerta para as barragens. Vamos até o Rio de Janeiro conversar com o Thiago Pimenta sobre essas informações. Bom dia, Thiago. Oi, Renata, bom dia. Muita chuva em Minas Gerais e, pela previsão, deve chover de forma intensa, principalmente na região metropolitana de Belo Horizonte e no sudeste do estado ainda. Por conta dessa previsão, a Agência Nacional de Mineração estendeu também o estado de alerta para as empresas que detêm barragens no estado. O novo prazo vai até o dia 10 de fevereiro. Especialmente durante esse período, o monitoramento das condições e da conservação dessas barragens deve ser diário. No caso de qualquer anormalidade, o plano de ação de emergência para barragens precisa ser acionado. A Secretaria Nacional de Proteção e Defesa Civil reconheceu a situação de emergência em 95 municípios do estado, entre eles Caratinga, Governador Valadares, Ouro Preto, Sete Lagoas e Viçosa. A gente esclarece que no estado de emergência existe a possibilidade de obtenção de recursos federais e estaduais de forma mais rápida. Renata. Obrigada, Thiago, pelas suas informações.